Retrocesso dos direitos dos povos indígenas a ter o seu território e ter a sua terra demarcada. Então, para nós, nesse momento, está um pouco difícil, né, para nós, mas que a gente vai continuar sempre lutando e resistindo. Né? O que foi prometido deveria ter sido cumprido. E a gente vê que a gente tem um governo lá, que a gente acredita que acreditava que era a favor. E no momento tem duas terras, né, que foi afirmado que vai ter essa demarcação. Então a gente se preocupa muito, né, com isso. É lógico que quando você anuncia um número X, demarcação de terras indígenas, e na prática você tem um número inferior a isso, ele deixa um pouco a desejar. Uau.